E aí, galera, tô aqui para passar para vocês algumas dinâmicas, atividades para você fazer na sua atividade, no seu acampamento, né? Nós utilizamos no Acampa Verão, então tem alguns nomes que a gente usa ali de Acampa Verão, mas você pode estar fazendo uma adaptação para a sua realidade. Nós fazemos nosso acampamento de férias e também alguma coisa nas atividades. Então fica aí dicas, sugestões para você usar de início de atividade, nos intervalos ou no final. Aquele tempo que às vezes fica ocioso ali, que você precisa preencher, que às vezes você não sabe o que fazer, você pode estar utilizando uma dessas dinâmicas e atividades para preencher esse tempo e se divertir com a galera aí, com suas crianças, juniores e adolescentes. Valeu! Batida, one go, two go, three go, let's go. One go, two go, three go, let's go. Verão.